Já tenta a ligação direta lá na frente. De primeira, caçapa! Gol do Minas! Libânio num contra-ataque. A ligação direta do goleiro, veja só. François perfeito num touchdown pass. Danilo Barão corta pro lado e chuta! Gol do Magnus! Aí esse cara vai ser obrigado a fazer isso, ó. A gente tem que matar esse cara, atravessou. Esse cara roda. Atravessa, ele vai junto pra bola. Ele vai, pô. Não, mas é melhor ainda. Ô, se essa bola pegar atravessada, tem arrastado, ele não tá dando tempo de chegar. Esse cara tá pegando livre, mas esse cara aqui tá moscando. Porra, ninguém tá ajudando ele. A gente tá assim, ó. A gente tá queimando o passe pra trás toda hora. O passe tá vindo pra cá, eles estão armando. Arruma. Volta aqui atrás, Vitor vem buscando aqui pela ala esquerda, recebe num 2, erro de passe, clareou, Kelvin, só rolar, pintou! Gol! Rodrigo vira a mesa para o Magnus! Gol do Vitor! Novamente no lance muito, muito rápido, pegaram o goleirão desprevenido. Vitor empata na sequência, nem dá pra comemorar. Num lateral ele vinha caminhando aqui, ó. Pediu no meio, dá em mim, ele bate de direita, o Johnny nem viu. Faltando 16,5 pro final, é gol do Minas. François na ligação, que jogão! Bateu o Leon! Gol! É do Minas! Dois gols em um minuto, a transição do François! Impegável! Matou o Leon, girou e bateu, ela passa à esquerda do Johnny! A bola pro Renato, 2 contra 1, pintou, bola do lado, Ricardinho pintou, saiu o goleiro, bola pro meio, caçapa! Gol do Magnus! Leandro Lino empata o jogo de novo! Na transição, Renato perdeu mais uma lá na frente, 2 contra 1.
os dois tramando, o Ricardinho meteu uma finta que o Leozinho passou lotado, lotadaço. Charuto vem aqui aberto na ala direita. Bola atravessada nele, caçapa! Gol do Magnus! Charuto num passe espetacular de Leandro Lino. Olha onde ele acha o cara! Chapa a bola, ele vem na diagonal nas costas do Luiz! Começamos em alta emoção, né? Jogo muito difícil. Historicamente é difícil jogar aqui nessa quadra de Minas. Sempre tem uma equipe jovem, que corre muito, competitiva, marca muito em cima. E poder ter ajudado a equipe já nesse início, assim, para mim é muito importante, né? Pra estar chegando uma equipe nova, querendo mostrar o meu trabalho, né? Tem que conquistar tudo que a gente já conquistou. Agora tem que conquistar aqui no Magnus também. Entendeu? E, então, para mim, fico muito feliz em poder ter ajudado a equipe aí, a equipe extremamente qualificada, que é a do Magnus, e competitiva. E se a gente seguir nessa pegada aí, a tendência é a gente chegar nas cabeças das competições. Quadra extremamente difícil de jogar, conseguir tirar a ponta do Minas aqui é muito complicado. O molecado tem uma intensidade muito grande, uma quadra um pouquinho menor, o jogo fica mais intenso. A gente saiu atrás, conseguiu virar, tomou a virada, teve cabeça para ir buscar o jogo, estourado em falta. O Júnior pegando duas faltas, então, cara, fizemos um grande jogo, mais uma vitória pela Liga Nacional. Agora é descansar que a gente vai para a Dracena, buscar mais uma vitória, que o nosso caminho é longo ainda para o nosso sonho.